É, bom dia a todos, é, sejam bem-vindos a mais uma palestra do Ciclo 60. Hoje nós estamos com a professora a doutora Maria Elisa Piemonte, ela vai nos falar sobre como viver bem com Parkinson. É, a professora Maria Elisa é graduada da Faculdade de Medicina, atua na área de fisioterapia e atualmente é professora livre-docente do Departamento de Fonoideologia, Fisioterapia e Terapia Ocupacional da Faculdade de Medicina. Então, ela discursará hoje sobre uma visão geral do que a ciência recomenda para, melhor, para melhorar a qualidade de vida de idosos vivendo com Parkinson. Professora, seja bem-vinda, fique à vontade. Muito obrigado, Fábio, é uma alegria poder estar aqui no programa 60+, da Faculdade de Medicina da USP, eu sou uma ouvinte do programa, então é uma grande alegria poder participar agora do outro lado, compartilhando um pouco a minha experiência com doença de Parkinson. Então, como o Fábio falou, o nosso propósito então é mostrar para vocês os pilares que a ciência defende hoje para que se possa viver bem com essa doença crônica. Essa doença crônica, que num primeiro momento pode ser muito assustadora, é, comparada, por exemplo, com o diagnóstico de diabetes. Diabetes também é uma doença crônica, também é uma doença incurável, também é uma doença que exige o uso contínuo de medicações e mudanças de hábito, mas as pessoas se assustam muito menos com o diagnóstico de diabetes, embora a diabetes tenha morbidades muito importantes, é, pode levar aperta visual pode levar a apertas sensoriais que afetam funções motoras que afetam o andar que afetam o equilíbrio é, pode levar inclusive a amputação é, do que o diagnóstico de doença de Parkinson? O diagnóstico de doença de Parkinson, a doença tem ainda um estigma, e esse diagnóstico pode ser, então, muito mais assustador, muito mais apavorante do que o diagnóstico, por exemplo, da Tia Pets. Então, a gente vai tentar desmistificar um pouco a doença de Parkinson, mostrando que com uma série de é, mudanças de hábitos, uma série de, de atitudes positivas, é possível se viver bem com a doença de Parkinson, enquanto a gente não é, encontra a cura para a doença. Então, esse é o propósito, então, da nossa conversa de hoje. Então, eu organizei aqui para vocês... Algumas informações para que a gente possa conduzir então esse nosso bate-papo. Então, a primeira, eu imagino que é, nós temos um, um, uma, uma campanha é, na, na Rede Amparo, que é uma rede voltada então para para a educação, para o emponteiramento de pessoas com Parkinson. E a gente está numa campanha atualmente, onde a gente tem é, conversado, patito um papo, sobre a história de pessoas vivendo em diferentes regiões do Brasil com o Parkinson. E, invariavelmente, uma das perguntas que a gente tem feito é o que essas pessoas sabiam sobre o Parkinson antes do diagnóstico. E... A maioria das pessoas, na verdade, todas que nós entrevistamos até agora, tem a mesma resposta. Elas não sabiam nada sobre o Parkinson. O que elas sabiam sobre o Parkinson é que o Parkinson causava tremor. Então, a gente vai começar essa conversa falando. Então, o que é a doença de Parkinson? Para que você que não tem Parkinson consiga é, é, aprender, pelo menos, as informações básicas sobre a doença e você que eventualmente está vivendo com Parkinson possa revisar aí os seus conhecimentos. O que se pode fazer para viver bem com o parco? Então a gente vai tentar organizar algumas mudanças de atitudes que são importantes para você conviver com a doença. Como eu posso saber mais sobre a doença? Então vamos dar um, um caminho para quem está buscando informações mais detalhadas sobre a doença e como eu posso acolher melhor quem vive com Parkinson. Então, para você que é familiar, ou para você que é, é uma pessoa, um idoso, que não é, convive com o parkinson, ou seja, que não não é não, não, não tem a doença de parkinson, ou não tem ninguém na família que tenha a doença de parkinson. Você como cidadão o que você pode fazer para acolher melhor as pessoas então que vivem com essa doença. Então esse é mais ou menos o nosso roteiro é, dessa conversa. Então, a doença de Parkinson, ela foi descrita por 1817, é, pelo James Parkinson, por isso que ela leva esse nome, e o nome original dela é paralisia agitante, o que já nos conta um pouquinho sobre o sintoma que a gente chama de sintoma positivo, não sintoma positivo no, no sentido que ele seja benéfico, que ele seja bom, mas é aquele sintoma mais fácil de ser visualizado, que é o tremor, e por isso que o James Parkinson, ele ele coloca o primeiro nome que a doença de Parkinson recebe é paralisia agitante, exatamente por causa dessa característica que misturava um tremor com uma paralisia, que na verdade a gente vai ver que não é exatamente uma paralisia. A doença de Parkinson ela não traz paralisia, diferente, por exemplo, do acidente vascular cerebral ou encefálico, né? Do AVC, do terrame, que traz uma paralisia, que pode envolver uma paralisia. A doença de Parkinson ela não traz a paralisia, mas ela traz uma lentificação progressiva uh, dos movimentos que vai uh, tornando cada vez mais difícil a, in a iniciação e a conclusão dos movimentos. Por isso que o James Parkinson ele faz esse nome que parece paratoxal, uma paralisia. Mas que ela é agitante à medida que há uma dificuldade de movimentação associada, então, a esse tremor que a gente vai ver tem algumas características específicas. Mas, na verdade, foi um neurologista francês, o Jacot, que é, anos depois atribuiu, então, ele colocou, ele fez uma revisão sobre os escritos e as descrições do Parkinson, agregou outros casos que ele tinha acompanhado, e daí a doença recebeu esse nome em homenagem, então, a essa primeira descrição do James Parkinson. É importante a gente falar que o Parkinson tem o mérito de ter organizado esses casos, que ele, muito, alguns desses casos, ele não chegou nem a observar pessoalmente, ele só observou, por exemplo, ele, um dos casos, ele conta que ele serva numa praça, uh, os outros estavam no que seria um sanatório na época, né? ou seja, seria numa, numa instituição de longa permanência atualmente, uh, mas, na verdade, a gente tem relatos condizentes com a doença de Parkinson desde a antiguidade, ou seja, a doença de Parkinson não surgiu é, em 1800, a doença de Parkinson é uma doença que deve ter é, é, sido... Confundida com muitas outras alterações de saúde durante milênios. Bom. É, qual a importância, então, de nós conversarmos sobre a doença de Parkinson? Né? Então, primeiro, ela é a segunda doença neurodegenerativa mais comum, ela só está atrás da doença de Alzheimer. Mas, então, a prevalência mundial é de 150 a 200 pessoas a cada 100 mil habitantes. Aqui no Brasil, a, a, o, o dado mais citado é, é esse trabalho do Barbosa, aonde ele encontrou. 3,3% da população brasileira é com é, doença de Parkinson. Ela afeta é, discretamente mais homens do que mulheres, e por que que nós estamos falando da doença de Parkinson aqui nos 60 a mais? Porque a idade é o maior fator de risco, né, 85% das pessoas diagnosticadas tem mais de 65 anos, por isso que a importância de se é, conhecer, se discutir a doença de Parkinson é dentro de qualquer programa que fale, então, sobre é, envelhecimento saudável, certo? Embora a gente vai comentar sobre isso, e isso é importante, é, a, a pessoas jovens podem ter Parkinson. E exatamente porque a doença de Parkinson está associada a idosos, muitas vezes essas pessoas mais jovens, na faixa dos 30, dos 40 anos, que é, começam a desenvolver a doença, não só têm dificuldades para conseguir o diagnóstico, como muitas vezes são alvo de mais discriminação. porque que de mais discriminação? Porque é, as pessoas identificam o Parkinson como uma doença de velhos, como uma, uma doença de idosos. Então, eles têm dificuldade para reconhecer e para acolher é, a doença de Parkinson em pessoas mais jovens, embora a doença de Parkinson ela seja uh, a segunda doença uh, neurodegenerativa mais uh, prevalente, uh, a doença de Alzheimer ela, as pessoas vivem menos tempo com a doença de Alzheimer. A doença de Parkinson é uma doença que ela não é letal, ela não leva à morte e, portanto, as pessoas vivem muitos anos com a doença de Parkinson. Então, apesar dela ser a segunda doença neurodegenerativa em termos de morbidade, em termos de número de anos vivendo com essa doença, a doença de Parkinson tem um impacto é, na saúde, um, um impacto social, social mais importante que a doença de Alzheimer. Bom, e o que, que causa, então, a doença de Parkinson? Então, infelizmente, a, a, a resposta, é, estrito senso, né, a resposta mais pragmática é, para essa pergunta é que nós não sabemos, a ciência ainda não tem um conhecimento completo sobre as causas da doença de Parkinson. O que que nós sabemos? Nós sabemos que há um fator genético, então a gente já tem genes é, identificados para alguns subgrupos da doença de Parkinson, mas a gente sabe que, embora não tenha uma herança genética característica, ou seja, se meu pai teve Parkinson, isso não significa que eu vá ter Parkinson, ou seja, não tem uma, uma herança menteliana clara, certo? Você vai ter a associação, uma, um. um, um uma certa vulnerabilidade à doença conforme a sua combinação genética, mas é, essa vulnerabilidade ela vai ser ativada por fatores ambientais, então por isso que a gente chama de doença multifatorial porque não é apenas um fator que causa doença, mas é uma sobreposição de fatores genéticos e fatores ambientais. Um dos fatores ambientais mais conhecidos é a exposição a acrotóxicos. É, a gente tem um teve, se vocês tiverem interesse, é só vocês procurarem é, é, no, no próprio canal do YouTube, vocês vão encontrar. A gente teve uma discussão importante agora no Brasil sobre um é, acrotóxico que, que deveria ter sido é, proibido, quer dizer, foi proibido efetivamente é, agora em setembro, no dia 22 de setembro ele foi proibido ah, depois dessa proibição a, a, o, o acronecócio conseguiu é, que um, uma, um aumento uma resolução que permita ainda o uso desse acrotóxico por dois anos até o final dos estoques é, que é o paracate e esse acrotóxico, ele é um, um, um dos, dos elementos, um dos fatores ambientais claramente ligada ao surgimento da tá? doença de Parkinson, não só nas pessoas que trabalham diretamente com ele, mas é, pra, tem, tem estudos mostrando que a população aqui em que mora a 500 metros das áreas eh, de uso, ou até a um quilômetro da área de uso, acabam tendo um risco aumentado eh, de doença de Parkinson. Então, só para citar que um dos fatores ambientais conhecidos é esse, e aqui no Brasil essa discussão tem sido bastante eh, conturbada por causa desse acrotóxico que tem que, que há três anos está nessa luta para ser definitivamente é, proibido no Brasil. Bom, essa combinação vai levar a um metabolismo celular anormal. Esse metabolismo celular anormal leva à formação é, de placas, a formações de, de, de algumas estruturas que vão levar à lesão e à morte neuronal. Essa lesão na doença de Parkinson, a morte neuronal, ela é específica nessa área mais escura aqui. Ela é mais escura porque ela é rica em ferro, então, que a gente é, chama de substância negra, exatamente por essa característica mais escura desses de neurônios é, por serem ricos em ferro. Então, esses neurônios da substância negra, que são responsáveis pela produção de um neurotransmissor chamado topamina, vão morrendo progressivamente e essa perda desses neurônios é, vai levar, então, a um conjunto de sintomas que caracterizam a doença de Parkinson. Bom... Qual a, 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 o desafio, né, um dos desafios da doença de Parkinson? Essa, essa lesão neuronal, né, essa alteração no metabolismo neuronal e essa morte progressiva dos neurônios, ela pode começar até 20 anos antes do diagnóstico ser possível. Então, ela é uma doença que ela se instala e que ela vai evoluindo silenciosamente. Durante técatas, antes do diagnóstico ser possível. Então, como nós podemos ver aqui nessa figura, a gente vai observar que alterações como a constipação intestinal, que pode passar absolutamente desapercebida, como se fosse uma alteração é, comum. É, alterações do sono, que também é muito frequente, conforme nós vamos envelhecendo também, isso se torna mais comum as pessoas conviverem com essas alterações do sono. É, depressão, aumento da sonolência e aqui o perda do olfato. Tirando a perda do olfato, que é alguma coisa mais específica, todas essas alterações, elas podem ser confundidas com o processo de envelhecimento normal. Então, você tem uma perda progressiva desses neurônios dopaminérgicos é, sem que o diagnóstico seja possível. Você já está sofrendo algumas alterações consequentes à doença de Parkinson sem ter ideia de que ela está... Se desenvolvendo silenciosamente no seu cérebro. Bom, a partir daqui, no que nós estamos colocando aqui no tempo zero, começam a aparecer as alterações motoras. Essas alterações motoras, que são marcadas então pela lentificação do movimento, pela rigidez muscular e pelo tremor, que muitas vezes é o que leva as pessoas ao neurologista, porque ele é o mais fácil de ser observado, é que Vai tornar o diagnóstico é, possível. Junto com essas alterações motoras, você já tem algumas outras alterações não motoras que podem estar presentes, como dor, como fadiga, como alterações cognitivas leves. A partir do diagnóstico, você vai ter, então, a continuidade, infelizmente, mesmo depois do diagnóstico. Nós ainda não conhecemos nenhuma medicação que seja capaz de interromper a progressão da doença, de bloquear, de bloquear a, a evolução da doença. Então, o que nós vamos observar é que essa doença continua progredindo durante décadas e ah, você vai tendo então uma piora das alterações motoras e das alterações não motoras, e ainda você pode ter. A soma disso, algumas complicações que são é, devido ao uso contínuo e prolongado dessas medicações sintomáticas, dessas medicações que é, são usadas para minimizar. Os sintomas, principalmente os sintomas motores. Então, uh, no, nas fases mais avançadas da doença, você vai ter um grau de incapacidade alto é, que vai ser devido à soma de alterações não motoras, com alterações motoras, com algumas complicações pelo uso contínuo dessa medicação. Então, essa é a ah, o quadro geral da doença de Parkinson, e tá aí a gente pode ver, então, é, é, o quanto é importante essas mudanças de hábito, o quanto é, é importante que a gente consiga é, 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 conviver melhor com essa doença, tentando minimizar a, a, as consequências dessa é, perda progressiva dos neurônios topaminérgicos. Bom, então como eu falei, o critério diagnóstico mais utilizado é esse critério que a gente chama do critério diagnóstico de Londres, e aqui a gente vai ver os três passos para esse diagnóstico. Esse diagnóstico ele é basicamente clínico, o que é um desafio. Por quê? Porque não há um exame que você possa fazer para confirmar, para diagnosticar, para ter certeza que o que você tem é Parkinson. Então, qual seria o primeiro passo? O primeiro passo, como eu falei, apesar de muitas vezes o tremor ser o sintoma mais fácil de ser identificado, o sintoma cardinal, que é o sintoma necessário para que você possa fazer o diagnóstico de doença de Parkinson, é o que a gente chama de praticinesia, ou seja, é a lentificação é para iniciar e para perfazer os movimentos. Então, a pessoa tem que ter, quando ela vai no neurologista para fazer uma avaliação, ela tem que ter essa praticinesia, essa lentificação dos movimentos, com pelo menos um dos três sintomas, dos outros três sintomas, que é a rigidez muscular, o tremor e a instabilidade. Então, ela precisa ter a praticinesia, essa lentificação e pelo menos mais um. Outro sintoma motor. O segundo passo: eu excluir que essas alterações possam ser. Devido a uma outra doença, como por exemplo, devido a um AVC, um AVC que tenha é, tanificado, que tenha lesionado esses neurônios na substância negra, por exemplo, ou com tumor, ou alguma outra doença que também tenha atingido essa região, mas que não seja essa a doença de Parkinson, que a gente vai chamar de idiopática, que é essa doença de Parkinson primária. E o terceiro critério ele é um critério que a gente só vai poder confirmar a, a, a seguindo essa pessoa. Por quê? Porque ela tem que ter, uh, então, normalmente a doença é de início unilateral, né? Você vai ter a presença desse tremor de repouso, ela tem uma característica que é progressiva. Muito importante, ela tem uma boa resposta à levotopa. Por que, que ela tem uma boa resposta à levotopa? porque a levotopa vai ser a medicação que vai repor aquela topamina que deixou de ser produzida por aqueles neurônios que morreram, então a hora que você fornece de forma exógena essa levotopa, você tem uma melhora muito rápida dos sintomas, e isso é uma confirmação da doença de Parkinson. E aqui a gente tem também a alteração de olfato que hoje tem sido usada para você confirmar o diagnóstico, então, da doença de Parkinson. então, os sinais cardinais da doença, que dizer, esses sintomas motores que são fundamentais para o diagnóstico, tem essa cicla, né, a TRAP, que é o tremor, a rigidez, a cinesia e a praticinesia, e as alterações posturais que vão ter essa alteração postural. Inflexão e muitas vezes também em é, inclinação lateral, né? E essa instabilidade postural, que são as alterações de equilíbrio que tornam essas pessoas mais vulneráveis a quedas. E como eu falei, a, a doença de Parkinson normalmente ela começa de um lado e progride para o outro lado, então a gente sempre tem é, um lado mais acometido que o outro dentro das, das classificações de evolução da doença para vocês é, conhecerem, então a gente tem uma escala de, de, de estadiamento que a gente chama de RON-IA, e o, o nível 1, um, o primeiro estágio de progressão da doença, ela é unilateral, ou seja, a pessoa tem sintomas apenas de um lado do corpo, e o estágio 2 é quando você tem esses sintomas dos dois lados do corpo, um lado ainda é mais... Grave que o outro, um lado é mais acometido que o outro, mas os sintomas tá aí, é, aparecem dos dois lados do corpo. Então, vamos tentar olhar um pouquinho. Então, qual a característica do tremor Parkinsoniano, né? Do tremor da doença de Parkinson. Observem que enquanto essa pessoa está fazendo essa tarefa, a mão em que ele está usando para fazer a tarefa não treme. O que treme é a mão que está em repouso, por isso que a gente chama de tremor de repouso, porque é a mão que está em repouso que treme. Vamos ver agora. O mesmo. Tarefa com a mão oposta, vocês viram que o padrão mudou. Agora a mão que estava tremendo, que está trabalhando, parou de tremer e a mão que não está trabalhando, a mão que está em repouso, passa a tremer. Então por isso que ele chama tremor de repouso, porque ele atinge o segmento quando ele está em repouso. Quando você vai fazer uma atividade com a mão, a tendência é que esse repouso que esse tremor é, é, pare, que esse tremor fique menos intenso. A rigidez muscular. Então, vocês estão vendo aqui, a, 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 essa rigidez muscular, ela é maior no tronco, ela é maior na parte, então, axial e vocês observam né essa pessoa com o tronco completamente rígido né a gente está deslocando essa pessoa parece que ele está congelado ele está todo rígido então essa é a rigidez muscular a rigidez muscular além do tronco pode atingir também os músculos da face o que vai dar uma aquela face congelada uma face é, é, que parece que a pessoa está com máscara, então muitas vezes a pessoa é, fica feliz é, em, em rever um amigo, mas a sua expressão não consegue manifestar essa alegria, essa felicidade, porque por causa dessa rigidez desses músculos da face. A praticinesia, né, que foi o que nós comentamos, que é esse sim é um sintoma cardinal, né? A gente precisa ter esta, este sintoma e mais um dos outros para poder fazer o diagnóstico. E vejam como é difícil é, é, identificar a praticinesia, Por isso que o diagnóstico da, clínico da doença de Parkinson muitas vezes precisa de um especialista. Essa é uma senhora, ela está levantando da tá cama. E muitas vezes essa lentificação pode ser confundida como normal para o envelhecimento. A pessoa vai ficando cada vez mais lenta e a família ou ela mesmo acreditam que essa lentificação faça parte do processo de envelhecimento. Então a pessoa vai ficando mais lenta e muitas vezes isso vai sendo confundido. Com o próprio processo de envelhecimento, as alterações no caminhar que também estão associadas a essa praticinesia, a essa lentificação. Aqui nós vamos ver uma pessoa no início, então, da doença de Parkinson. Vocês observam que esse caminhar pode ser tido como normal, não tem nenhuma alteração. Mas observem os braços dele, observam co observem que ele caminhando, mesmo com uma velocidade mais forçada, vocês não observam nenhum movimento nos braços, ele vai perdendo essa movimentação espontânea, isso faz parte da praticinessia. Então, muitas vezes, as pessoas que estão mais atuadas. A, a, a doença de Parkinson, ela se identificam uma pessoa com Parkinson é, ou andando na rua. Quando a gente olha uma pessoa andando, por exemplo, a, que oscila um braço, mas não oscila o outro, você olha e fala, epa, essa pessoa pode ser que ela tenha Parkinson. Por quê? Porque, como eu falei, que ela é assimétrica e ela começa de um lado, o braço do lado mais acometido, já está perdendo essa movimentação espontânea ao caminhar muitas vezes as pessoas com Parkinson conta que entraram no, no consultório do neurologista e o neurologista já fez o diagnóstico só de observarem a forma com que essa pessoa está caminhando exatamente por essas características pela característica dessa perda da movimentação espontânea dos braços durante o caminhar então a marcha vai se tornando o caminhar vai se tornando mais lento os passos vão se tornando menores, Menores, mas a primeira alteração é, é de fato essa perda da movimentação espontânea dos braços associada ao caminhar, e isso progride nos estágios mais avançados. Para o que a gente chama essa lentificação dos movimentos, essa dificuldade para iniciar os movimentos, ela vai causar o que a gente chama de congelamento, ou seja, a pessoa não consegue. Ela tem a intenção de iniciar os passos, ela tem a intenção de iniciar o caminhar, mas ela não consegue. É como se é, os pés dela estivessem crudados no chão, é como se ele estivesse. Congelado. Então, esse é a alteração eh, nas fases intermediárias da doença, onde a gente vai ter, então, essas alterações eh, de congelamento da marcha. E aqui as alterações de postura. Então, numa pessoa, num estágio mais inicial, vocês observam que já tem uma tendência a postura ficar mais fletida e com mais inclinação lateral. E aqui nas fases mais avançadas já com uma alteração postural bem importante e que já afeta o equilíbrio. Vocês observam já essa dificuldade em controlar o equilíbrio devido a essa alteração postural é, é mais importante. E aqui as alterações de equilíbrio, aqui também iniciais, aonde a gente observa que essa pessoa, é, quanto é, é, sofre um desequilíbrio, ela dá tá um número maior de passos e tem que ser segurada, ou seja, é, é, essa pessoa ainda não tem. Queixas de queda, é, mas a gente já observa que as suas reações de equilíbrio estão alteradas, estão menos eficientes quanto testados, e aqui numa fase mais avançada, onde a gente observa a ausência dessas respostas de equilíbrio, então é como se a praticinesia, é como se esse congelamento, você já tivesse então a perda completa dessas reações de equilíbrio. Seguindo, então, nós temos várias alterações não motoras. Então, a gente tem alterações neuropsiquiátricas que vão ter CT clínico cognitivo leve, que em alguns casos pode chegar à demência. Mas eu destaquei aqui a depressão e a ansiedade, as alterações de sono que são muito comuns, muitas vezes, o primeiro sinal é o aumento da sonolência diurna, exatamente porque o sono da noite não é restaurador, então, isso causa uma hipersonolência diurna, mas, muitas vezes, o que você tem também é um sonho, um sono muito agitado, uh, por quê? Porque a pessoa participa do sonho, enquanto ela sonha, ela está vivendo aquilo como uma situação real, então, se ela está numa numa situação de luta, essa pessoa começa a se agitar na cama. Se ela está numa situação onde ela está correndo, onde ela está fugindo, ela agita as pernas. Então, é o que a gente chama de sonhos vívidos vários distúrbios autonômicos, dentre os quais, como a gente já falou, a constipação intestinal que causa muito desconforto e que afeta a absorção da medicação, ou seja, muitas vezes eu tenho bloqueios intestinais e esse bloqueio, como a, essa a medicação para reposição da topamina, ela é absorvida no intestino quando eu tenho esse intestino todo obstruído, eu também é, é, acabo tendo uma pior absorção dessa medicação, então eu acabo tendo uma piora geral de todos os sintomas por causa dessa constipação. E a gente viu é, naquele naquela figura que a constipação pode aparecer muitos anos antes do diagnóstico. Então, muitas vezes a pessoa com Parkinson fala: Não, mas eu sempre tive o um intestino preso. Não é que você sempre teve. É que isso já fazia parte da doença de Parkinson sem que você fizesse ideia. Disfunções urinárias também são comuns e a hipotensão ortostática, que é essa queda de pressão, quando a pessoa vai se levantar, ou seja, quando há uma mudança postural, é, é, há uma, uma dificuldade no ajuste da pressão e essa pessoa sofre uma queda de pressão, um escurecimento da vista é, e muitas vezes isso pode causar queda. As queixas sensoriais, a gente já comentou aqui tá, a alteração do olfato, mas eu queria destacar a dor. Como eu falei para vocês, então, é, acho que tem dois pontos importantes a serem destacados sobre a dor. O primeiro ponto é que é, muitas pessoas, é, nessa nosso, nesses nossos bate-papos com pessoas com Parkinson aí, é, vivendo em diversos lugares do Brasil. É, nós já tivemos vários casos aonde a pessoa conta que foi procurar um médico por causa de dores difusas, de dor na região lombar, de dor na região cervical, de dores difusas pelo corpo, ou seja, é, o primeiro sintoma que leva a pessoa a começar a procurar um médico são as dores, e isso já faz parte da doença de Parkinson. Primeiro, porque 82% das pessoas com Parkinson têm dor. É, então, é muito comum. A, a, a dor não ser considerada parte da doença de Parkinson, mas sem dúvida nenhuma, a dor é uma das alterações da doença de Parkinson. E você pode ter uma dor primária, que é associada à a própria alteração nervosa da doença de Parkinson, ou você pode ter uma dor secundária, que é uma dor associada, então, a essa rigidez muscular, a essas alterações posturais, a esse imobilismo. Então, é importante que a gente chame atenção para a dor, tanto é, como um, um sintoma inicial da doença, que pode levar ao diagnóstico, como também nas fases intermediárias e mais avançadas da doença, onde ela pode não ser apenas primária, mas ela pode ser secundária a outras alterações, como as alterações posturais e a rigidez muscular. E outros, então, a apatia, a fadiga, que também vão acabar interferindo é, é, na, na, no, no enfrentamento da doença. Então, se eu tenho uma pessoa apática, faz é, ser mais difícil que ela tote mudanças de hábito é, saudáveis para Viver com a doença. Então, como vocês podem ver, além das alterações motoras, nós temos várias alterações não motoras que combinadas é, podem levar a, a uma redução importante na qualidade de vida. Bom, e o tratamento? Então, nós vamos ter tratamento, vamos aqui, então, de novo, aquela figura. Da é, tá, tá sequência de eventos que leva à doença de Parkinson, e a gente vai ter aqui então aonde a gente tem o maior número de medicamentos, que são os medicamentos sintomáticos, ou seja, são as medicações que repõem de forma exógena a dopamina. Então todos, os, uh, todos uh, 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 a gente chama de levotopa, que é o precursor da dopamina, ou aquelas drogas que estimulam a absorção da dopamina, que a gente chama de sinergistas dopaminérgicos, ou seja, que vão favorecer a absorção da tá, dopamina. E os tratamentos adjuvantes, então, a fisioterapia, a fonoaudiologia, a psicoterapia, ou seja, todos os tratamentos não medicamentosos que vão é, ajudar a minimizar os sintomas. Então, a depressão, o psicólogo vai ajudar a minimizar a manifestação da depressão, as alterações de fala, as alterações da articulação, a fonoaudiologia vai ajudar a combater esses sintomas, as alterações motoras, seja para as mudanças posturais, seja para a marcha, seja para as atividades manuais, como se vestir, como se alimentar, a fisioterapia vai ajudar ajudar, tá, então, a controlar esses sintomas, como outras é, é, áreas profissionais, como a terapia ocupacional, como a enfermagem, que vai ajudar, por exemplo, a minimizar é, essas alterações autonômicas, a gerenciar as disfunções urinárias, a constipação. Então, a gente vai ter aqui vários tratamentos adjuvantes, não medicamentosos, que são importantes, então, para combater esses sintomas. A gente tem, na outra ponta, o que seriam a, o, a as abordagens, os tratamentos que poderiam ter um efeito neuroprotetor, ou que as evidências da é, tá ciência mostram que poderiam proteger os neurônios da morte. Então, aqui, esses neurônios é, é, que estão com esse metabolismo anormal é, poderiam melhorar, então, o seu metabolismo, evitando, então, a morte do neurônio. Então, Desses, já foram pesquisadas muitas medicações é, que, que tinham como objetivo fazer essa neuroproteção muitas estão sendo testadas ainda hoje nós temos um conjunto grande de medicações é, que têm sido em, é, testadas para com esse possível efeito neuroprotetor mas a intervenção aonde nós temos o maior número de evidência são os exercícios aeróbicos. O que, que são exercícios aeróbicos? São aqueles exercícios que aumentam a frequência cardíaca. Então, são aqueles exercícios. Que deixam a bochecha vermelha. Por que, que deixam a bochecha vermelha? Porque a hora que eu ativo a circulação, a hora que eu aumento a minha frequência cardíaca e ativo a circulação, você tem uma um aporte, um fluxo sanguíneo maior para o segmento cefálico, que faz as bochechas ficarem vermelhas, mas internamente, é, esse aumento de fluxo vai levar a uma melhor oxigenação do tecido cerebral e essa melhor oxigenação do tecido cerebral é que vai melhorar, então, a saúde desses neurônios, trazendo, então, esse efeito neuroprotetor. E a gente tem aqui o que a gente chama das terapias de neurorestauração, que seriam essas terapias é, é, genéticas, uh, ou a, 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 células, as, as, as terapias é, que envolvem é, é, células satélites ou células embrionárias, a, a implantação dessas células uh, no, é, dentro do da tá, tá área acometida pela doença de Parkinson, é, esperando então que essas essas células é, bebês, digamos assim, essas células embrionárias possam se diferenciar e Repor aqueles neurônios perdidos. Então, a gente tem vários estudos sendo realizados, isso não é alguma coisa nova na doença de Parkinson. Se vocês procurarem também aí no YouTube, tem uma palestra minha é, fazendo uma atualização sobre todas as terapias restauradoras que têm sido, que estão atualmente sendo investigadas é, para a doença de Parkinson, numa busca então de uma possível ou cura sobre a doença, ou seja, na, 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 na possibilidade de você é, repor, digamos assim, é, esses neurônios é, é, mortos, perdidos pela doença de Parkinson. Muito bem, então agora nós chegamos, então, como é possível viver bem com a doença de Parkinson diante toda essa complexidade que nós é, mostramos. Então aqui a nossa, a nossa assim a nossa melodia, né, é, para viver bem com a doença de Parkinson é torre Ré Mi va Si. Essa melodia ela remete ao dó, que é tomínio. Domínio das informações, domínio sobre a doença, que envolvem educação, que é conhecer sobre a doença, e empoderamento, ou seja, você entender que você tem um papel ativo, você é o protagonista, você é o ator principal na gestão do processo de saúde associado a essa doença, ou seja, sem você não há como se fazer uma gestão sobre com a doença, ou seja, você tem que assumir a liderança nesse processo de saúde. Você Pessoa com Parkinson. É, a, a, a nossa melodia aqui, né, o Thorhémi Vassi, na verdade, é, a gente poderia, nós estamos falando aqui especificamente sobre doença de Parkinson, mas ela é uma melodia que é, é, é válida para o gerenciamento de qualquer doença crônica, né? Então, é, sem dúvida nenhuma, o primeiro passo é você conhecer profundamente sobre a doença para que você possa fazer as escolhas certas, tomar as decisões certas, se preparar para o futuro, entendendo então que você é o protagonista nessa gestão de saúde. Uma rede de apoio, isso é fundamental. Uma rede de apoio mais ampla do que apenas a família. Então, a família. É, é a base dessa rede de apoio, sem dúvida nenhuma. A pessoa que acolhe, né, a família que acolhe uma pessoa com uma doença crônica incurável e progressiva, ela é o pilar dessa rede de apoio, mas a gente precisa de uma rede de apoio mais ampla. A gente precisa de uma rede de apoio que envolva os amigos, que envolva a comunidade, que envolva pessoas que também estão vivendo com esse é, com essa condição de saúde. Então a rede de apoio que é o Ré, o Mi que é um cuidado multiprofissional e integrado. Multiprofissional porque a gente já comentou que além da medicação a gente vai ter outras terapias adjuvantes que vão ser fundamentais para que você possa ter um controle, uma, ou, né, que você possa conviver bem com os sintomas da doença de parto, que você possa minimizar o impacto desses sintomas, motores e não motores. E integrado, por que integrado? Porque é importante que haja um esforço coletivo, que todos esses profissionais estejam agindo de forma integrada para melhorar o gerenciamento desses sintomas e uma vida então o vá e o si que é uma vida ativa e significativa, ou seja, uma vida ativa que é uh, não ficar parado, e significativa no sentido de uma vida com propósito, uma vida com lazer, uma vida com, com prazer. Então, essa vida significativa, que é o querer viver, gostar da vida que se leva e, e se construir uma vida que seja significativa, que seja prazerosa. Então, vamos ver o que, que a ciência fala sobre cada uma dessas. Dos componentes das notas dessa melodia. Então, sobre educação e empoderamento, o nosso dó, né, o domínio que se relaciona, então, que está associado à educação e empoderamento. Então a gente tem aqui é, esse estudo aqui é, mostrando, então um, é um ensaio clínico randomizado, então comparando dois grupos, mostrando, né, que esse a, a, esse emponteiramento, esse autogerenciamento gerenciamento da doença essas pessoas que são educadas e assumem um papel ativo e assumem a liderança no gerenciamento da sua condição de saúde, elas têm uma qualidade de vida superior às pessoas que têm menos informação e que não conseguem fazer essa mudança de atitude para saírem de um papel passivo para um papel ativo no seu processo de saúde. O que é um, um papel passivo no seu processo de saúde? Eu faço o que me mandam. Eu tomo o remédio que o médico manda, eu faço a fisioterapia que a, a, que a fisioterapeuta manda, é, quanto a minha esposa, quanto o meu marido fala que eu tenho que fazer o exercício, eu faço. Ou seja, eu tenho um papel passivo. Eu não assumo. A liderança nesse processo, ou seja, eu não, tô, eu não estou envolvido, eu não estou liderando esse meu processo. Então, é muito importante que você seja o líder desse processo, que você tenha um pouco papel ativo é você quem vive com essa doença é você que experiencia essa doença você é um expert na sua doença eu posso ter é, um neurologista eu posso ter um fisioterapeuta que seja um expert na doença de Parkinson ele é um expert na doença de Parkinson no geral mas você é o expert da sua doença de Parkinson, em como ela se manifesta na sua vida, em como você vivencia essa condição de saúde, com a sua história de vida, no seu ambiente. Então, é você se reconhecer como um expert na sua doença e assumir, então, a gestão, a liderança desse processo de saúde, como eu falei. A gente está falando aqui especificamente de doença de Parkinson, mas isso se aplica à gestão de qualquer doença crônica. E aqui então os, os, todos os modelos, né? Aqui é um, é um grupo de, de especialistas europeus. E aqui uh, uh, falando então, uh, tá a importância ter o que eles chamam de um novo modelo de cuidado em, em no doença de Parkinson que fala ter esse gerenciamento proativo. De pessoas imponderadas, ou seja, de pessoas que estão na liderança do seu processo de saúde, como o um novo modelo, o um modelo mais eficiente, o um modelo do futuro, o um modelo atual, para melhor gerenciamento hum. da doença de Parkinson, certo? Então, como eu falei para vocês, isso a gente está falando para a doença de Parkinson, mas isso serve para o gerenciamento de qualquer outra doença crônica que eventualmente você esteja vivenciando. Bom, vamos para o Ré. Que é a rede de apoio. Então, aqui é, é a, a, o relato de um de uma pessoa com Parkinson, e ele conta, então, essa. essa é um relato pessoal, né? A minha, a minha jornada, né? Com a, com a doença de Parkinson, e ele conta, então, o quanto foi importante para ele é, esse, o, essa rede de apoio, né? Essa rede de apoio no enfrentamento da doença. Então é um, é um relato é muito muito significativo porque ele conta texto início da resistência de aceitar ajuda de pedir ajuda até essa mudança de de postura onde ele começa a reconhecer e a Pedir ajuda para esses parceiros de cuidado, para essas pessoas que compõem a sua rede de apoio, que não são apenas a sua família mais próxima, mas que é a sua família é, mais distante e, e também a sua comunidade e também os seus amigos e o quanto isso é, foi importante para a mudança uh, na qualidade de vida e no enfrentamento da doença de Parkinson. E a gente tem aqui é, é, também um outro estudo é, avaliando, então. O, a importância: esse aqui é um estudo é, conduzido por um grupo aqui no Brasil, um grupo de Porto Alegre, e mostrando que a qualidade de vida e os aspectos é, psicológicos, como depressão, como ansiedade, elas são, eles são, então a qualidade de vida é melhor, o nível de depressão e ansiedade são menores. Em pessoas que participam de grupos de apoio, ou seja, seriam aqueles grupos de apoio que são as associações de pessoas com parques, que nós temos várias pelo Brasil, aqui em São Paulo nós temos uma é, que é. A, a primeira associação do Brasil e que, e que é uma uma liderança nacional que é a associação Brasil Parks eu sugiro que quem não a conhece é, vá conhecer é uma experiência muito muito significativa muito valiosa é, mas hoje a gente tem vários grupos de apoio por todo o Brasil e vários grupos virtuais de apoio ou seja vários grupos ah, na sua cidade não tem um grupo que se encontre fisicamente você vai ter vários grupos de apoio pela pela internet e várias formas então de compartilhar essas essas experiências então como eu falei para vocês por exemplo uma das campanhas da rede amparo é atuais é exatamente esse compartilhamento de experiência nessa campanha que chama minha história com Parkson, aonde a gente convida pessoas com Parkinson de diferentes estados do Brasil para compartilharem a sua história então com o Parkson para que é, possa ver essa, essa né, esse compartilhamento das experiências e de como é, o que foi importante para essas pessoas enfrentarem as dificuldades. Bom, daí nós vamos, então, é, para o BI, que é o Cuidado, então, Multiprofissional e Integrado. Então, a gente tem aqui um artigo também publicado esse ano, esse artigo aqui, ele é resultado de uma força-tarefa, está tá maior... É, organização Internacional para a Doença de Parkinson, né, que é a International Parks and Movement Disorder Society. Então, é uma, foi uma força-tarefa para se estudar, para se investigar é, os modelos ideais de cuidado para a doença de Parkinson. Eu tive o prazer de, de participar dessa força-tarefa. E aqui está o, o, o fruto né, desse nosso trabalho de quase dois anos, é, então, por que, que esse trabalho multiprofissional, então a gente tem aqui uma, uma ilustração com diversos profissionais é, trabalhando com o mesmo propósito, que seria identificar esse elefante que é a doença de Parkinson, mas vocês observam que cada um, é, tendo a visão apenas de um segmento, eles vão é, é, tendo uma dificuldade para enxergar o todo. Então, essa aqui fala: olha, isso aqui é uma árvore, ah, isso aqui é uma parede, ou seja, essa visão segmentada impede que você tenha uma visão do todo. Por isso que o trabalho tem que ser multiprofissional, ou seja, você tem é, que ter um fonoaudióloga para trabalhar a voz, você tem que ter um fisioterapeuta para o movimento, você tem que ter um enfermeiro para essas alterações do intestino, é, da bexiga. Então, a gente tem que fazer um trabalho é, é, multiprofissional, mas que ele seja integrado aonde Todos os profissionais que estão acompanhando o caso é, sejam capazes de compartilhar os seus objetivos, sejam capazes de compartilhar os seus planos terapêuticos, tanto a pessoa com o no centro desse cuidado, como nós já falamos lá na nossa nota Dó, é, é uma pessoa que tenha o domínio tanto da informação como da liderança do seu processo de saúde. Então, isso é o nosso cuidado multiprofissional e integrado para as pessoas com Parkinson. E a gente tem aqui, então, é, os estudos. Nós não temos muitos estudos ainda que tenham comparado a eficiência desse tipo de cuidado com o que se chama de trabalho de cuidado é, é, convencional, ou seja, esse cuidado que não integra. Os diversos profissionais da é, é, tá saúde, e a gente nesta figurinha aqui, a gente tem aqui para esse lado as, as evidências a favor da eficiência é, desse cuidado integrado, aqui as evidências a favor do cuidado convencional, e como a gente pode ver, a soma das evidências de diversos estudos mostram. É um favorecimento, resultados mais positivos, é, mais eficientes para esse cuidado integrado. Então, sem dúvida, esse cuidado integrado ele traz mais benefícios para a pessoa com Parkinson. Aqui a, a, a medida que é qualidade de vida, que foi a medida que era comum a todos esses estudos, então que um cuidado integrado pode trazer mais benefícios para a qualidade de vida das pessoas com Parkinson em comparação ao, ao cuidado convencional. Bom, agora nós vamos para a vida ativa. E a vida ativa, né? Isso já é um lema é, de todas as campanhas aqui tá, tá, do processo de envelhecimento saudável, mas isso é particularmente importante aqui quando a gente fala da doença de Parkinson. Então, eu até brinco que, que as pessoas acham que eu estou aqui defendendo o meu time quando eu falo que exercício tem efeito positivo... Para a, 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 né, uma grande parte das alterações da doença de Parkinson, mas é exatamente o que a ciência mostra. Então, eu vou mostrar para vocês o importante de ter uma vida ativa no sentido de você ter uma atividade física intensa e regular, tá certo? Então, uma atividade física que inclui exercícios específicos, que seria, então, o que a gente chama de fisioterapia, que seriam aqueles exercícios específicos para dificuldades motoras específicas, mas que a gente tenha também uma vida ativa no sentido de incluir esses exercícios aeróbios que, como a gente já falou, é, são a única intervenção que tem evidência científica robusta para a uh, uh, neuro, uh, neuroproteção, ou seja, para fazer uma proteção Desses neurônios do processo neurodegenerativo. Então, a gente precisa tanto dos exercícios específicos da fisioterapia, como também da atuação de uma prática regular de exercícios mais intensos, que seriam então esses exercícios aeróbios e num volume, numa intensidade que a gente ainda não conhece especificamente para a doença de Parkinson, mas se a gente for seguir as recomendações para idosos. É, no geral, a gente vai falar então de 150 minutos por semana, o que seria mais ou menos meia hora de segunda a sexta. Então, aqui, esse primeiro trabalho que eu estou trazendo aqui para vocês é um trabalho muito importante, publicada, publicado ano passado, que ele mostra que a prática de exercícios nesse volume, três vezes é, por semana, ah, esses, essas pessoas faziam é, mais de 120 minutos, 120 minutos de exercícios por semana. Ah, ah, eles acompanharam, então, pessoas com Parkinson ao longo de dois anos, e eles observaram que a prática de exercício foi a prática regular de exercícios nessa intensidade. Ele foi o melhor preditor da evolução da doença de Parkinson. Ou seja, quem, fazia, eh, quem tinha essa prática de exercício, ela teve uma evolução mais lenta da doença em comparação a quem era sedentário, a quem não tinha uma prática nesse volume de atividade física. Ou seja, a, a prática eh, de exercícios nesse volume com essa característica. Ela é de fato capaz de modificar a progressão da doença, de modificar a evolução da doença, certo? Então, se a gente quer. Combater a evolução da doença. Se a gente quer impedir a evolução da doença é, numa velocidade mais rápida, é fundamental que é, se atote uma vitativa, uma vida ativa não só com exercícios específicos para os sintomas específicos da doença, mas uma vitativa incluindo então um volume regular e, e de alta intensidade de exercícios. Bom... Mas os exercícios físicos, eles não têm uma, uma a, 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 o papel que eles têm nessa, na, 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 nessa redução da progressão da doença, não é apenas devido às alterações motoras. Aqui a gente tem também um estudo, também de um grupo aqui do Brasil, aonde eles fazem uma, uma revisão dos trabalhos publicados nos últimos 10 anos, mostrando que o exercício físico, ele é capaz de proteger, a função cognitiva das pessoas com Parkinson, ou seja, ele é capaz de reduzir, de prevenir o declínio cognitivo associado à doença de Parkinson, que foi uma das alterações não motoras que eu mostrei para vocês é, lá na, na nossa figura. Então, o, o benefício dessa atividade física. Para a evolução da doença não é apenas uma melhora motora, mas ela é também uma melhora cognitiva. Aqui a gente é, tem um um, é, é um outro estudo que vai falar então sobre o efeito dos exercícios sobre a dor. Então eu falei que mais de 80% das pessoas com Parkinson têm dor, e a dor ainda não tem essa dor generalizada que perturba tanto a qualidade de vida desses pacientes, ela não, ela é refratária. A gente não, ela não tem uma boa resposta à medicação. E aqui nós estamos mostrando que a prática de exercícios também no volume ideal, na frequência ideal, também é capaz de reduzir a percepção de dor em pessoas com Parkinson. Aqui a gente tem um outro estudo mostrando, a gente também já falou eh, das alterações de sono, que são muito frequentes em doença de Parkinson, e que a alteração de sono, ela piora a qualidade de vida, ela favorece a depressão, ela está associada ao aumento da percepção de dor, ela está associada à fadiga. Então, é muito importante que a gente tenha uma boa qualidade de sono para que a gente é, tenha uma melhor qualidade de vida. E aqui um outro estudo mostrando, então. Que a prática de exercícios físicos intensos, novamente aquele exercício que deixa com a puxeja vermelha, é capaz de melhorar então a qualidade de vida de pessoas vivendo com parxo. Então vocês estão vendo que essa vida ativa ela vai é, trazer benefícios não só para aspectos motores, mas para diversos aspectos não motores que são prevalentes na doença de Parkinson. E aqui, o, o, também aqui falando a medida que é, é qualidade de vida, então aqui de novo, né, um... um a, a, a prática regular de exercícios, aqui um estudo longitudinal, um estudo de dois anos também, mostrando que essa prática tem um impacto positivo sobre não só a mobilidade, mas principalmente sobre a qualidade de vida das pessoas vivendo com doença de Parkinson, ou seja, sem dúvida nenhuma. É necessário é, que se atote uma vida ativa, repetindo, não só com exercícios específicos para as alterações da doença de Parkinson, mas, de uma forma geral, exercícios que aumentem é, é, a, a frequência cardíaca, que sejam exercícios mais intensos e mais regulares, para que a gente possa combater. Tanto os sintomas motores quanto os não, sintomas não motores da doença e ter uma melhor qualidade de vida, certo? Bom, e uma vida significativa, uma vida com propósito, uma vida com prazer, uma vida com engajamento, esse é fundamental para qualquer pessoa, particularmente para quem convive com uma doença crônica, com uma doença progressiva. Então, aqui a gente. É, tem uma, uh, esse estudo aqui ele mostra então essa qualidade de vida é com relacionada a, a alterações não motoras da doença de Parkinson mostrando que a depressão é o fator que mais prejudica a qualidade de vida de pessoas com Parkinson é, ao longo é, do tempo ou seja, uma vida sem significado, uma vida depressiva, uma vida sem, sem prazer, uma vida sem propósito, ela está fortemente associada a uma qualidade de vida mais baixa. Então, é muito importante que as pessoas com Parkinson encontrem propósitos, encontrem é, prazer, encontrem motivos para manter uma vida saudável, significativa, prazerosa, alegre, é, integrada, é, aonde você mantenha então os seus vínculos sociais, você mantenha uma rede de amigos, você identifique o que você gosta de fazer, mantenha, continue fazendo as coisas que você sempre gostou de fazer. Então, se você gostava de dançar, continue dançando, se você gostava de, de passear, continue passeando. Se você gostava de viajar, continue viajando. Como também descobrir propósitos novos, coisas que você não fazia. Então, você nunca cantou e agora você tem a oportunidade de cantar é, no coral, é, seja no coral da igreja, seja no coral da associação uma associação de pacientes, é alguma coisa nova que você não sabia que você gostava. Uma vida significativa pode ser uma vida aonde você se coloque a serviço do outro, então que você se engaje é, num, num propósito é, de, que possa é, ajudar o próximo, que possa colaborar é, para uma sociedade melhor. Então, é muito importante essa vida significativa. Então, aqui de novo, né, a, uma, uma, a, a, a questão do humor, né, na doença de Parkinson, texto estágio inicial até os estágios mais avançados da doença, mostrando que em qualquer estágio da doença as alterações de humor é, trazem uma pior qualidade de vida, textos estágios iniciais até os estágios mais avançados. Novamente, eu acho que se vocês tiverem curiosidade e, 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 e verem né, as, os nossos bate-papos, a gente já está no décimo primeiro bate-papo, então nós temos é, o depoimento de pessoas é, Tuamapá. De Pelento Pará, pessoas da região nordeste, então nós temos pessoas de Natal, a gente tem pessoas da região sul, a gente tem pessoas da região sudeste, ou seja, a gente tem pessoas da região centro-oeste, então a gente já tem pessoas é, em todas as, é, as cinco regiões do Brasil, e vocês vão observar que a lição que elas compartilham é sempre de uma atitude positiva, de se buscar uma vida significativa, de se buscar uma vida prazerosa, de se investir nas coisas que se gosta de fazer, de se manter o uh, um vínculo de amigos. Então eu sugiro para vocês que vocês tenham uma uma conferida não no que a ciência está falando ou no que eu, Maria Elise, estou falando, mas no que as pessoas que estão vivendo com Parkinson estão falando do que é importante para se enfrentar a doença de Parkinson. Então, aqui eu estou citando o texto início, né, a Rede Amparo, então a Rede Amparo é um projeto coordenado por mim, que faz parte do, do CEPID, né, que é um centro uh, de pesquisa patrocinado pela FAPESP, esse CEPID chama-se -se, chama Neuromate, é, é, é um, ele está sediado, então, no, no Instituto de Matemática e Estatística aqui da tá USP, em parceria, então, essa é uma parceria minha, com esse instituto uh, envolvendo a Faculdade de Medicina. Então, a gente construiu a Rede Amparo, que é uma, uma rede né, que, que tem como propósito, então, em reunir é, pessoas com Parkinson, seus familiares, seus amigos, e os profissionais e os pesquisadores interessados na doença de Parkinson, e, e promovendo tanto uh, educação, tanto para profissionais, quanto para pessoas com Parkinson, quanto para familiares, uh, promovendo é, iniciativas que envolvem é, assistência, no sentido de oferecer, então, uh, recursos para que essas pessoas possam é, cuidar melhor de si mesmas, como também de pesquisa. Então, também a construção de uma rede é, colaborativa de pesquisa aqui é, no Brasil. Então, a gente tem várias, é, aqui tem o site da tá, Rede Amparo, e aqui você tem, então, a, as nossas boas-vindas para a Amparo, e você vai ter aqui o projeto, e você vai ter a programação, e essa programação envolve é, diversas... diversas é, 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 iniciativas que vão ajudar a você que tem Parkinson, você que é um familiar de uma pessoa com Parkinson a conhecer melhor sobre a doença, a, a mudar te atitude em relação à doença, mas você também que não tem a doença de Parkinson a conhecer melhor sobre ela. Então a gente tem é, hoje a gente tem quase 70 palestras realizadas, todas por especialistas na doença de Parkinson, sobre os temas mais variados. É, então, é, texto, uso de cannabis, a, até função sexual, por, por gerenciamento de medicação, alterações de sono, prevenção de quedas, então a gente tem os temas mais variados. A gente faz, né, agora durante a pandemia, é, estão suspensas, mas a gente faz a caravana amparo pelo Brasil, que é então viajando por diferentes cidades brasileiras, promovendo então rotas de conversa é, sobre como é viver com parcos em cada uma dessas cidades, tentando identificar então o que, é, quais são os desafios comuns é, para todas as pessoas vivendo com parcos no Brasil e os desafios específicos de cada cidade de cada região é, e a gente tem várias ações aqui durante a pandemia que envolveram então a nossa campanha né Fique em casa mas não fique parado aonde a gente disponibilizou né São, foram feitas 25 transmissões ao vivo com 50, demonstrando 50 exercícios para serem feitos em casa, todos com materiais disponíveis na sua casa, é, todos preservando a segurança é, da pessoa que vai fazer o exercício, exercícios para pessoas em estágios mais iniciais, em estágios mais avançados, e tudo isso está disponível lá no canal do YouTube. É, é, organizado tanto por dia de semana, ou seja, para que cada semana você tenha um conjunto de exercícios específicos para serem feitos, quanto por propósito, ou seja, se você está procurando exercícios específicos para postura e equilíbrio ou para o andar, então você pode, é, tanto de uma forma ou de outra, você vai encontrar esses exercícios devidamente organizados. A gente tem a campanha Rede Amparo Responde, então é, nós estamos na é, chegando próximo da nossa centésima resposta, então você pode enviar para nós a sua pergunta, a sua dúvida. Nós vamos procurar, o nosso propósito é procurar na ciência a resposta mais adequada para sua pergunta, então a gente responde isso ao vivo é, às 17 horas pelo Facebook e a gente Disponibiliza, então, o estudo, o artigo que vai guiar essa resposta. Então, você vai encontrar lá também, tanto no site quanto no canal do YouTube, você vai encontrar não só o vídeo com a resposta, mas também o artigo que foi usado para nortear essa resposta. E a gente tem a nossa campanha né, Minha História com o Parkson, onde pessoas. O nosso propósito é ter pelo menos uma pessoa em cada estado do Brasil. É, isso tem sido um desafio, porque em muitos estados é difícil a gente conseguir contato com pessoas com Parkinson. Então, por exemplo, em Rondônia, em Roraima, no Acre, a gente tem uma série de dificuldades. Mas o propósito dessa campanha, então, é que a gente possa. Conhecer a história de pessoas vivendo com Parkinson é, em diferentes estados aqui do Brasil. Então, agora, você que não tem a doença de Parkinson, então, como é que você pode acolher melhor a pessoa com Parkinson? Então, a doença de Parkinson, como eu já falei, ela é complexa e muitas vezes as pessoas com Parkinson, além das barreiras da própria doença tem que enfrentar o estigma, tem que enfrentar o preconceito, as barreiras sociais é, é, para para conviver com a doença. Então aqui a gente tem a campanha por uma sociedade melhor, juntos para uma sociedade melhor. Então é um convite para você que não tem Parkinson nos ajudar a Derrubar essas barreiras, a acolher melhor essa pessoa com parxo, a você que é uma pessoa com parxo, a ter um, um, um papel de protagonista, um papel ativo de combate a esse estigma. E daí nós temos, então, uma série de campanhas. Então, por exemplo, as pessoas que sofrem preconceito por serem mais lentas, então elas estão na fila do supermercado, elas estão na fila do banco e. e, e e cada gesto então pegar o cartão do banco pegar o documento é, colocar os produtos é, na sacolinha do supermercado são mais lentos e por isso muitas vezes as pessoas na fila ficam impacientes são são agressivas com essas pessoas, então a nossa campanha aqui, Eu Não Vivo Sem pressa, Eu Vivo Com Parkinson, a nossa campanha esclarecendo que pessoas jovens também têm Parkinson, para diminuir o preconceito com pessoas mais jovens com Parkinson, que muitas vezes, por exemplo, por causa da alteração de equilíbrio, são confundidas com pessoas alcoolizadas. Então, participe então dessa campanha é, junto conosco para. Derrubar as barreiras para desconstruir o estigma em relação à doença de Paxos. Então, para finalizar, estão aqui aonde você pode encontrar todo esse material. Então, no Instagram, Rede Amparo, no Facebook, também Rede Amparo, e no YouTube, você vai. nós temos um canal lá que é o Neuromate. Dentro do Neuromate, você vai ter aqui o Amparo, e aqui você vai encontrar todas as palestras, todos os bate-papos. Eu falei para vocês aqui da tá palestra, então, falando sobre as terapias de células embrionárias para doença de Parkinson, né, as terapias neurorrestauradoras. Então, aqui nós temos semeando novos neurônios, para quem quiser observar, eu falei aqui da tá, palestra sobre o uso do canabidiol na doença de Parkinson. Então, é só vocês entrarem aqui no canal neuromático do YouTube que vocês vão encontrar todo o conteúdo que nós temos produzido é, relacionado à doença de Parkinson. Então... Esse era o meu recado para vocês hoje. Professora, sim? É, obrigado, interessante né, suas informações, acho que são, são informações muito relevantes. Nós temos só duas perguntas aqui, na verdade, curiosidades: se a senhora poderia responder? Claro, com muito prazer. É, a Armin, ela pergunta o seguinte: é, a medicina genética poderia contribuir uhum. na prevenção e tratamento dessa doença? Então, é, sim. Isso tem sido uma das. Ah, acho que hoje eu diria para você que é o tema mais quente em doença de Parkinson, é tentar se conhecer. É, uh, mais profundamente quais são os mecanismos genéticos associados à doença para que é, se possam uh, uh, criar, né, desenvolver intervenções que pudessem mudar essa, essa, essa propensão, essa vulnerabilidade à doença na sua raiz, que seria essa raiz gênica. Então, essa é uma das áreas de mais investimento em pesquisa atualmente em doença de Parkinson, acho que muitos avanços já foram feitos, e a gente tem que aguardar, então, os resultados desse estudo. Eu acho que o principal desafio é que, como eu falei, como os mecanismos não são completamente conhecidos, é, fica mais difícil a gente propor intervenções, quer dizer, o primeiro passo é a gente... Ter domínio é, completo sobre esses mecanismos para então se poder investir em quais seriam é, é, as estratégias para se reduzir esses riscos ou para se erradicar esses riscos. Muito bom. É, e uma outra questão que ela coloca é se a hereditariedade seria um fator para essa doença do desenvolvimento. Então, a gente, é, eu acho que, que a hereditariedade não é uma boa palavra. Por quê? Porque isso leva àquela transmissão hereditária de que se meu avô teve, meu pai vai ter e eu também vou ter. Tá certo? Então, não é essa a, a forma de transmissão genética da doença de Parkinson. Como ela tem um componente genético, o que a gente sabe? Que em famílias que já tiveram um caso, o risco de surgir um outro caso é maior. Então a gente sabe que famílias que já tiveram um caso, o risco de surgir um outro caso em algum momento nessa família é maior, mas não que ela seja hereditária no sentido de uma transmissão de pai para filho. Ok, Professora, muito obrigado. Hoje nós tivemos mais de 60 visualizações, mais de 20 pessoas assistindo ao vivo conosco. Eu quero informar que esse vídeo vai ficar disponível também no canal, né, no canal do, do YouTube da, da, da comunicação da cultura e extensão. Então aqueles que perderam uma parte ou quiserem é, anotar alguma informação que não conseguiram anotar estará lá disponível, tá? Professora, muito obrigado. Né, é, a todos uma, uma ótima semana. Fique à vontade para pedir pedidos, pessoal. Muito obrigada, Fábio, muito obrigada pra, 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 por essa iniciativa da Cultura Extensão, pelo convite, e muito obrigada a todos vocês que nos acompanharam, pessoas com Parkinson e pessoas sem Parkinson. Então, se você é uma pessoa com Parkinson, por favor, é, né, atote aí a nossa melodia, o nosso Torré Mi Vassi, Uh, e use todos os recursos que nós citamos para ser seu apoiador, para ajudar, e você que é uma pessoa que não vive com o Parkinson, nos ajude também, também se engaje nesse nosso esforço de acolher melhor as pessoas que estão vivendo com Parkinson na nossa sociedade. Esse é o nosso recado final. Muito obrigada a todas, foi um, foi um prazer poder estar aqui.